A gente encontrou um nome histórico que já foi usado para a marca. Representa muito o que o carro vai oferecer. O nome do nosso Ram é incrível e forte como o nosso design. Think of power, you think of courage, you think of work ethic. That's who we are as a brand. Com certeza esse nome vai marcar gerações. Uma picape tipicamente Ram. A gente começou procurando essa personalidade no olhar, em como que a gente ia distribuir os músculos, os detalhes. It is not so big and it's not so small. It's almost the perfect dimensions. Quando você entra na nova Ram, você precisa ter a mesma imponência, o mesmo impacto como no externo. A gente criou uma textura que a gente achou que é perfeito para a Ram. So materials are special. These suede feeling doors and details around the interior, and that's what you expect when you see a Ram. Cada tela, cada display, as cores, os fontes, os números, as interações são alinhados com todo o design e da experiência do nosso Ram. Being able to have the experience of people from different regions and different points of view and be able to come together to create something that we are both truly passionate about. Luxo e tecnologia, sem dúvida, e isso faz grande diferencial para o nosso interno da Ram.